Benjamin Abraão entre anjos e cangaceiros. Quem foi esse personagem? Um aventureiro, um Pedro Malazarte ou um João Grilo, se nós quisermos enquadrá-lo num perfil bem nordestino, que transita se livrando dos obstáculos da vida, como aventureiro, como espertalhão, entre duas grandes divindades que povoam a mentalidade do nordestino. A divindade de paz, que foi o Padre Cícero, um gigante, e a divindade de guerra, que foi o cangaceiro Lampião.